Maria Esther de Damas Castilho. Maria Tomazini Miguel. Felício Corrige. Antônio Faustino da Silva. Pela saúde dos irmãos Wagner Soares da Cruz, Valdez Bersa Corrino e Luiz Francisco da Menino. Por uma graça alcançada a Santo Antônio, São Domingo, todos os santos e santas. E por uma graça a ser alcançada ao anjo da guarda de Tatiana Félix, André Félix e Eduardo Corrino. Décimo terceiro domingo do tempo comum. Cristão é aquele que segue o Cristo. Caros irmãos e irmãs, já há 3 anos fazemos a missa afro na festa do padroeiro, o nosso querido Santo Antônio. Neste ano, vamos celebrá-lo encerrando as festividades do mês de junho, agradecendo a Deus por todo o momento religioso, espiritual e social que vivenciamos. O povo negro tem um jeito de louvar a Deus de uma maneira muito especial. Apesar da dor, do sofrimento, das histórias do passado e que até os dias de hoje continuam a enfrentar dificuldades, não desanimam e estão sempre lutando. Por isso, a maneira de agradecer e pedir força ao Pai é dançando, cantando de corpo e de alma. Convidamos a todos para que durante a celebração possamos meditar e nos colocar a serviço do Reino de Deus, assim como fez Santo Antônio, e poder contribuir de maneira concreta na transformação do mundo, respeitando a todos e, consequentemente, a natureza. Com muita alegria, fiquemos em pé. Vamos receber a procissão de entrada, trazendo o padre Madalena Maiaro, natural do Congo África, que presidirá esta celebração, e o nosso sacerdote, padre de mar, cantando o cântico de entrada de Moiru. Thank you.
de alegria que estamos reunidos aqui para fazer homenagem ao nosso padroeiro, Santo Antônio. Vamos agradecer a Deus pela sua vida, pelo seu exemplo de vida, para que nós também possamos seguir o seu caminho de fidelidade ao Senhor Jesus. Em comunhão com toda a Igreja reunida, vamos iniciar a nossa celebração rezando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meus irmãos e minhas irmãs, somos um povo santo e pecador. No início desta celebração, vamos fazer um momento de silêncio para reconhecer os nossos pecados. Confiando na misericórdia divina, podemos continuar o nosso ato penitencial. Canto número 12. Senhor, tem piedade de tua e a nossa culpa. Thank you.
que sejamos envolvidos pelas trevas do erro, mas brilhe em nossas vidas a luz da vossa verdade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso dia da palavra. Que a palavra de Deus ressoe em nossos corações. Vamos receber o lecionário com o cântico de número 4. Guardai-me, ó Deus, porque em vós me refugio. Digo ao Senhor,
que ao meu lado não nasceu. Eis porque meu coração está em festa, minha alma me jubila de alegria, e até meu corpo, no repouso, está tranquilo, pois não haveis de me deixar em pé a morte, nem vosso amigo conhecer a corrupção. Ó Senhor, sois minha herança para sempre. Vós que ensinais o vosso caminho para a vida, junto a vós, felicidade sem limites, delícia eterna e alegria ao vosso lado. Ó Senhor, sois minha herança para sempre. A carta que São Paulo enviou aos Gálatas diz que a liberdade de instrução está no serviço aos irmãos e viver conforme as leis de Deus. Pai do Espírito Santo, atue de nós. Ouçamos. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos, é para a liberdade que Cristo nos libertou. Ficais, pois, firme e não vos deixeis amarrar de novo ao mundo da escravidão. Sim, irmãos, fostes chamados para a liberdade. Porém, não passais essa liberdade um pretexto para servir-vos a carne. Pelo contrário, fazei-vos escravos uns dos outros pela caridade. Com efeito, toda a lei se resume neste único mandamento: amarás o teu próximo como a ti mesmo. Mas se vos contendes e vos devorares uns aos outros, cuidado para não vermos consumidos uns pelos outros. Eu vos ordeno, procedei segundo o Espírito, assim não se satisfarei aos desejos da carne, pois a carne tem desejos contra o Espírito, e o Espírito tem desejos contra a carne. Há uma oposição entre carne e Espírito, de modo que nem sempre fazeis o que gostaríais de fazer. Se, porém, sois conduzidos pelo Espírito, então não estáis sob o jugo da lei. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O evangelista Lucas mostra o pouco tempo de vida terrena de Jesus e nos fala que é preciso estar preparado para seguir. Fiquemos em pé para falar do Santo Evangelho com o cântico número 5. Thank you.
chegando o tempo de Jesus ser levado para o céu, então ele tomou a firme decisão de partir para Jerusalém e enviou mensageiros à sua frente. Eis que dispuseram-se a caminho e entraram no povoado de samaritanos para preparar hospedagem para Jesus. Mas os samaritanos não o receberam, pois Jesus dava a impressão de que ia a Jerusalém. Vendo isso, os discípulos Tiago e João disseram: Senhor, queres que mandemos descer fogo do céu para destruí-los? Jesus, porém, voltou-se e repreendeu-os, e partiram para outro povoado. Enquanto estavam caminhando, alguém na estrada disse a Jesus: Eu te seguirei para onde quer que fores. Jesus lhe respondeu: As raposas têm tocas e os pássaros ninhos, mas o filho do homem não tem onde repousar a cabeça. Jesus disse ao outro: Segue-me. Este respondeu: Deixa-me primeiro ir enterrar meu pai. Jesus respondeu: Deixa que os mortos enterrem os seus mortos, mas tu vai anunciar o reino de Deus. Um outro ainda lhe disse: Eu te seguirei, Senhor, mas deixa-me primeiro despedir-me dos meus familiares. Jesus, porém, respondeu-lhe: Quem põe a mão no arado e olha para trás não está apto para o reino de Deus. Minhas irmãs, meus irmãos, esta é a palavra de vida e de salvação. Por causa da saúde de Deus, por causa de ser para se arrumar.
são aquelas pessoas que chegam na igreja. Ela canta, dança, são santinhas, santinhas. E aquela mulher é um santinho, aquele homem é um santinho. Mas começou fora da igreja, começa a se assustar as pessoas. Será que aquela pessoa que vai igreja é a igreja? Olha o que está fazendo. E se chama de incoerência. Na igreja, você Pai todo-poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo.
irmãos e irmãs, rezemos ao Senhor, nosso Deus e nosso Pai, que nos chama à verdadeira liberdade. Pela Igreja, comunidade dos discípulos de Cristo, Pai, que siga seu Mestre na pobreza do amor aos irmãos e irmãs, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por aqueles que ainda não assumiram o mandamento do dízimo, para que busquem realizá-lo, não apenas como uma lei, mas como princípio de ação que brota de um coração livre e responsável, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por nossa prepara para a coroação de seu jubileu de ouro, Pai, que viva com mais intensidade a sua resposta ao chamado de Jesus, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que esta comunidade, que tem como padroeiro Santo Antônio, seja e viva conforme esse discípulo de Cristo, rezemos. Senhor, para que sejamos firmes e fiéis no serviço a Deus, servindo aos irmãos nos mais variados trabalhos e missões, respeitando uns aos outros, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Concedei, Senhor, a todos os fiéis a graça de se deixarem conduzir pela luz do vosso Espírito, para que siga o Cristo pobre e humilde, com alegria, desprendimento e confiança, e que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia Eucarística. Deus nos alimenta. Podemos nos sentar. Receberemos uma colheita d'água, lembrando o tema central da festa do padroeiro, Santo Antônio, ensinar-nos a preservar a água. Os nossos santos protetores, que intercedem por nós junto ao Pai, Santo Antônio, Nossa Senhora Aparecida, Santa Paquita, os mártires Zumbi e Estrábares Anastácia, os três franciscanos, trazendo os símbolos do nosso padroeiro Santo Antônio, juntamente com o pão e o vinho, que transformados na força do Espírito Santo, seja o próprio Cristo, nosso alimento na Eucaristia. O cântico das oferendas é o de número 6. Quem disse que não somos nada, que não temos nada para oferecer? Pai, nossa causa aberta, nas cenas concretas do nosso Deus. Amém. Oh, Deus, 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 Deus,
A nós associarmos a
Por Cristo, com o Rei.
e provai-vos por seu divino ensinamento, ousamos dizer, Pai nosso, Senhor, esteja sempre convosco.
Eis o Cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo. O aspecto religioso da festa de
É interessante, Padre Cícero esqueceu aqui o livrinho que eu passei para ele, como o tempo dele ia tratar no dia, né? E o livro estava todo riscado, marcado, e ele se preocupou em preparar em livro que tinha ajudado a coordenar, a refletir o tema da vida de Santo Antônio, né? Mas, em todo caso, para o Madalena, quem sabe sou eu que tenho que fazer um ato penitencial, quem sabe sou eu que tenho que me colocar diante de Deus, né? E perguntar a como está com ele, né? Mas eu queria então agradecer, porque está bem sorteio na presença durante a semana, porque olha, eu não sabia o que queria. Bom, a gente queria ganhar um pouco isso, né? E também não quero agradecer as pessoas que, de alguma forma, colaboraram conosco durante esses finais de semana da festa de Santo Antônio, seja trabalhando, seja fazendo a sua doação. Então, que Deus abençoe a colaboração, a disponibilidade de cada um em ajudar para que as coisas pudessem acontecer. E gostaria de lembrar que nós já temos início esse ano. Nosso objetivo agora, terminada a festa, então será a reforma do espaço onde é a secretaria, a reforma também da sacristia, e sobre a sacristia será construída uma sala de pastoral. Então isso vai acarretar um pouco de transtorno, poeiras para nós, né? Mas para que a gente possa depois também ser melhor atendido. Então isso gostaria também de dizer à comunidade nessa missa, neste domingo, último domingo do mês de junho. Agradecer às pessoas que colaboraram nas diversas celebrações, né? Na presença, cada dia de uma pessoa responsável pela presença, né? Preparou a missa, orientou os padres que vieram, a missa que nós tivemos também, a missa sertaneja, ali no comecinho da nossa festa, pessoal que colaborou de outras cidades que vieram nos ajudar para a missa hoje, o encerramento da festa. Também na Inácio percebi aí a presença de alguns amigos, tem alguns alunos aí do nosso Instituto de Teologia, algumas pessoas de Mauá, de Diadema também, de Santo André, enfim, tem várias pessoas que vieram de vários lugares para, junto conosco, agradecer a Deus por mais uma festa do nosso Padre São João. Então, cada um de vocês seja sempre abençoado na sua vida profissional, na sua vida familiar. Enfim, dizer que a sua vida seja sempre uma vida abençoada, coroada do amor, da misericórdia, da bondade de Deus. E ao Padre Madalena, fiquei muito feliz com o seu jeito de pregar, bem diferente de nós, brasileiros, digamos assim, né? Eu acredito que para o pessoal foi diferente. Nós tomamos comigo, feijãozinho com arroz, grandinho, né? E sempre, então, quando vem alguém diferente, vem comigo, para a comunidade, para mim também, para o Cristo, eu faço questão que outros colegas também tenham celebrado. Eu sei que por quanto tempo o senhor permanecerá no Brasil, mas enquanto estiver aqui, seja sempre bem-vindo. A comunidade está aberta a receber só o trabalho. Peço que para mim, tranquilo, as portas estão abertas para receber e que o Senhor seja abençoado também no seu ministério, nos seus escuros ali no Paraná. E eu pedi mais uma salva de palmas.
que me deu a oportunidade de partilhar junto com vocês esta alegria. Tivemos uma liturgia bem preparada, uma missa animada, uma missa participativa. E eu sou africano, mas eu gosto muito do Brasil. Estou adorando o Brasil. Uma das coisas que me faz adorar o Brasil é a riqueza cultural. Tem várias culturas aqui, a cultura afro, a cultura europeia, a cultura asiática, a cultura indígena. E podemos viver essa riqueza dentro da igreja, dentro da liturgia. Agora, uma missa afro. Eu fico muito feliz de ver que nessa paróquia vocês valorizam todas as culturas. Porque tem paróquias onde vocês vão ver essa alegria. Tem paróquias que não aceitam essa riqueza cultural que vem da África. Então, vocês estão parabéns. Estão de parabéns. Podemos aplaudir mais uma vez. Eu digo parabéns porque vocês estão valorizando todas as raças, todas as culturas que aqui. Vocês não deixam de dar o livro de cultura em uma casa. Eu sou missionário, padre missionário, da congregação do Imaculado Coração de Maria. Sou originário da África e faz alguns anos que eu trabalho no norte do Pará. Eu vim aqui em São Paulo para estudar. Estou fazendo a liturgia em Assunção, junto com o padre Mário. E faço também a parapsicologia. Aliás, eu tenho um colega aqui. Ele falou, mas ele é da cara. Eu recebi com ele a parapsicologia. Encerramos, pedindo as bênçãos de Deus também
ainda continuamos com a parte social da nossa festa. Que o Santo Antônio seja de fato essa força viva, como disse o Padre Matador, que ele é um exemplo para nós, todos vocês que fazem aniversário, no dia em que a igreja celebra sua festa, e tem o Santo Antônio como referência nas suas vidas. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Senhor, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre nós, por intercessão de Santo Antônio, Padre deste lugar, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, com você.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Santo Antônio, a bênção de Deus Todo-Poderoso desça sobre vós e permaneça para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E de paz que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Santo Antônio. Thank you.
Senhor.